राम कृपा बिनु सलोभना। प्रभु जी की कृपा जब तक नहीं हो वास्तव में तब तक हम सत्संग कर नहीं पाते। तुलसीदास जी हरे कृष्णा धन्यवाद प्रणाम। Quando os créditos espirituais estão acumulados, então ele obtém a associação do santo. E pela associação com o sadhu, a gente entra na linha de bhakti. Dandavat Pranams, Hare Krishna, minhas reverências a todos. No Ramayana, na Gita, todas as, são sempre descritas as glórias de Sadhu Sangha. O Srila Gurudeva começou o Harikata agora há pouco das suas reverências, tá? E a gente já entrou na tradução. Nesse mundo, então, quando, qual é um dia ruim? Quando não há Sadhu Sangha. Então esse dia será um dia ruim. Então, se você tem associação com o santo, se você não tem a Harikata, então esse é um dia ruim. Então não será um dia bom. Então esse é um dia ruim, quando você não tem associação com o santo. Aqueles que vendem, eles pensam que o dia ruim é o dia que chove, mas na verdade é o dia que a gente não tem Harikata. Então os negociantes, eles pensam que o dia ruim é aquele que eles não podem fazer mais dinheiro, mas Shukadeva Goswami, ele explica para Parikshit Maharaj. Que quando há nuvens no céu, isso não é um dia ruim. O dia ruim é aquele dia que a gente é privado de escutar Harikata. Então esse é o dia que realmente é ruim. Como é que está o áudio? Vocês estão conseguindo escutar aí, devotos, Hare Krishna? Qual é que a... Qual é a origem da diva? Qual é a posição da diva? A posição da diva é o serviço. Por escutar Harikata, esse é o real serviço. Tá, muito obrigado pelo feedback aí. Esse é o verdadeiro seva, escutar Harikata. Por isso que Srimati Radhika, ela fala Katavatavarmitam. Ei, Krishna. Tava katamritam. Katá é como néctar.
E por beber esse néctar, a entidade vive, ela se torna imortal. Esse néctar não é alguma coisa ordinária. Por beber esse Harikata, a entidade viva, ela se torna livre da morte. Gurudeva está falando que tem quatro tipos de néctares. Então, vivendo nesse mundo material, desfrutando da vida material, dos seus amigos, isso também é néctar. O segundo néctar é nos planetas celestiais. Sarga louca. Ou simplesmente felicidade. Então, e por esse néctar, Krishna teve que encarnar quatro vezes para bater o oceano do néctar na forma de tartaruga. Krishna apareceu para obter o néctar daqui desse oceano. Kurma Sharira. Krishna ele mesmo veio nessa forma de tartaruga para obter o néctar de bater o oceano. Isto é chamado néctar. E esse néctar é dos planetas celestiais. Não é uma montanha ordinária. Onde a isso era Bhagavan ele mesmo. Ele veio como essa montanha. E acorda. Também era Krishna. Também era Krishna. Acorda. Então, o veio veneno do oceano e Shiva ji tomou. Então o néctar veio e os semideuses e os demônios começaram a lutar. Então Krishna veio como Rohini. Melhorou o áudio, Mohini. Então, para obter esse néctar, Bhagavan veio na forma em quatro formas. Está melhor o áudio para o fechado? Quatro formas. Então, esse néctar não é ordinário. É o néctar da liberação. Se ficar meio ruim, o áudio me avisa, tá? Para isso se chama Mokshamrita, como submergir na luz. Eles querem se submergir na luz.
Viver em Vaikunta. E ali tem o Harikata. Mas tem mais do que isso. Tem o outro néctar. Aprakta Goloka Vrindavana Dham. O seu Harikata é como o mais elevado néctar. Tão belo Harikata de Krishna. Quem que não quer escutar esse Harikata? Todo mundo quer escutar. Simplesmente uma pessoa que não quer escutar. Um belo, tão belo Harikata. Só um que não quer escutar. Quem não quer escutar? Todo mundo quer escutar. Levante as mãos. Shukadeva Goswami está dizendo. Somente um não quer escutar. E quem é essa pessoa? Quem é essa pessoa que não quer escutar? Simplesmente uma pessoa. O açougueiro. Butcher. Açougueiro. A pessoa que mata animais. Tem um coração muito duro, como uma pedra é o coração. Essa pessoa não quer escutar Harikata. Por matar animais. Matar e matar e matar e matar. O coração se torna como um coração, como uma pedra. E essa pessoa, ela não vai gostar de escutar Harikata. Os Advaitavadis, eles não acreditam na forma. E aqueles que querem emergir em Brahma. Brahma Jyoti. Aquele que tem desejo de se fundir a Brahma, ele não quer escutar Harikata. Ele não tem interesse. Então, Shukadeva Goswami, ele fala que ele também queria entrar no, na refulgência, mas eu abandonei isso. Eu gostaria de me imergir no Brahma Jyoti, mas eu abandonei isso.
São bonitas palavras. É um Harikata tão mágico, tão poderoso, que Shukadeva Goswami está dizendo. Eu abandonei meu desejo de emergir na refulgência. E eu escutei aqueles doces katas de Krishna. Então, eu me tornei o Sevaka, um servo pessoal. Tão bonito, tão nobre, tão bonito esse Harikata. E como ele soltou essas palavras, ele cantava essas palavras de novo, de novo, de novo, de novo. Quão bonito e doce esses versos, esse Govinda Katha. É muito doce, palavras muito doces, versos. Ele por meditar e falando Aham Brahmasmi. Então esse tempo Advaita Vada, mesmo se ele escutar esse Nectar Harikata, eles abandonam esse desejo, esse desejo de se imergir em Brahma. E eles pegam esse desejo de ser servos de Srimati Radhika. Se eu for descrever esse sloka, vai levar 2 dias. É tão bonito. É tão belo. Nesse mundo, todas as entidades vivas estão sofrendo as três misérias de Maya: a Advaitiki, a Advaitiki e a Admadviki. Às vezes é quente, às vezes é frio, tantas doenças. A idade sênior, assim, né? Idade idoso. Trazem tanto sofrimento para as entidades vivas. Por que que isso acontece? E esse corpo, na idade antiga, na idade avançada, tantas doenças. Nós tentamos esconder nossa idade avançada. Por quê? Porque a idade a gente não quer que a idade avançada chegue. Se a gente segura uma madeira, ela irá cair. Então, um elefante e um crocodilo. O elefante, ele foi capturado pelo crocodilo. Ele estava falando, ha! Eu vou perder uma coisa, mas hoje é diferente. Essa é a verdade da vida. Devagar e devagar, todos os sentidos eles falham, eles não funcionarão.
E no, nas idades avançadas, todos os sentidos irão para o fim. E você irá cair. Os dentes irão cair. Os dentes vão cair. Os olhos não serão capazes de ver. Você não será capaz de ouvir. As entidades vivas desse mundo, essas misérias, essas três misérias, Advaitic, Adibaudic, Advaitic. Mas, se alguém escuta Harikata, Bhagavata Kata, escutar os doces Harikata Girada Govinda, e esquecer de todas essas preocupações do corpo, simplesmente por escutar esse néctar, a pessoa fica tão absorta. Que abandona esse corpo muito facilmente e vai para Goloka Dhamma. Como uma cobra que troca de pele. Ela abandona a pele. A pele antiga, ela vem para fora. Aquela pele parece uma cobra, mas a cobra não está lá. A pessoa que escuta Harikata, e por cantar e lembrar dos passatempos de Krishna, devagar e devagar, esse corpo material, ele abandona. E obtém o corpo transcendental, espiritual, e vai para Goloka Vrindavana. Tanta felicidade, tanta bem-aventurança, que por beber este néctar, a pessoa se torna absorta, totalmente absorta, e abandona o falso corpo e não lembra. Não se incomoda. Este é Naradi. Falou para Vyasadeva. Nara disse: eu fui para tantos lugares e eu escutei esse Harikata, e por escutar, o desejo surgiu no meu coração por ver o Senhor. Então, esse forte desejo me deu o darshan por um segundo, como uma luz no céu por um segundo, um relâmpago. Então ele se mostrou com a chancra. Ele me deu o darshan, e por ver essa bela forma de Krishna, Shankara Chakra Katamitam, ele segurando, eu me tornei inconsciente. E pelo tempo que eu fiquei inconsciente, eu depois me tornei consciente. Então, eu me lembrei da bela forma de Krishna. Então, de novo, eu fiquei orando: por favor, me mostre sua forma de novo, sua bela forma de novo. Porque Krishna é tão belo, tão bonito.
está dizendo que pelo mantra que você obtém pelos sadhus, ele obteve o darshan de Bhagavan. Bhagavad-darshan é tão belo, tão feliz, tanta felicidade, ilimitada. Então eu me tornei inconsciente. Então eu me lembro o que eu vi depois. Então uma voz aérea veio e disse: Ei, Narada. Agora você não será possível você ver o Senhor nessa vida. Você tem que esperar você vir para o meu dama, para minha morada. Então você virá. Então, dessa forma, Narada Ji disse: Eu estava sempre pensando quando eu vou abandonar meu corpo. Qual é a evidência? Quando chegará ao fim, eu estava pensando. Então eu poderei ver o Senhor. Eu vou abandonar esse corpo. E eu vou obter um corpo transcendental. E eu obterei a morada do Senhor. Então, o devoto que faz sadhana e bhajana, no final desse mundo material, quando termina, está terminado. Ele obtém diretamente o serviço do Senhor. Por escutar esse Bhagavad Gita, é tão incrível. É como uma araçagula. Araçagula. É muito fofa e cheia de suco. Açúcar. Uma calda de açúcar. Uma calda de açúcar. O seu coração se torna tão cheio de prazer com néctar, e a sua mente se obtém tanto prazer por escutar esse kata. Porque isso é transcendental. Como a gente pode entender isso? Tem tantos exemplos que Narada Ji deu que por fazer bhajan, por fa continuar fazendo, por continuar fazendo, um dia a gente vai abandonar esse corpo material e a gente vai para Goloka Dham. Eu não consegui entender o que que ela falou. A posição constitucional da diva é fazer bhajan.
está absorto nessa posição material. Ah, eu sou homem, eu sou isso, eu sou aquilo. Isso é falso ego. Não é isso mencionado nessa posição. É, não tem essa designação da alma. Isso é simplesmente. Nós temos perdido essas relações. Mas isso não tem nada a ver com a nossa alma, com nós mesmos. Mas pela associação com as pessoas santas, a realização virá no nosso coração. Mas, se. Se por sadhu sanga, apropriadamente servir os santos, sadhu sanga, seguir o que é descrito, tentar obter aquele o seu humor. Ah, o santo está falando que as minhas coisas são as melhores, é o melhor. Todos os meus produtos têm são de boa qualidade. Não tem nada de ruim. Tem cinco qualidades no verdadeiro sado. Tem cinco sintomas de um sadhu puro. Aquele que pode controlar a mente é o primeiro sintoma. Ele controla completamente sua própria mente. De diksha. De diksha. Ele é muito tolerante e muito misericordioso para as outras divas. Muito misericordioso. Amigo. Com todos. Pachatra. Ah, que legal. Se tiver o verso. A sua mente é sóbria. Ele sempre está estável. Esses são cinco sintomas do sadhu: tolerância, amigo, não tem inimigos e sempre ter com a mente estável.
Yudhishthira Maharaj nunca ficou bravo com seu irmão, Duryodhana. Aquela pessoa que lembra, que sempre se lembra das coisas do passado, 50 anos atrás, 30 anos atrás. Yudhishthira Maharaj. Nunca falou dessa maneira, Yudhishthira Maharaj. Ele sempre chamou ele de Suryodhana. Nunca relembrou o passado, é isso que eles estão falando ali. Eu não peguei as palavras exatas que ela traduziu, tá? Mas o contexto é isso, que o Disher é muito tolerante, que ele nunca resgatou o passado, assim, como uma mágoa. Sempre chamava Suryodhana. Tem 26 qualidades escritas no Srimad Bhagavatam do Sadhu. 26, 26. O Sadhu é aquele que está praticando a devoção. O sadhu tem todas as qualidades gerais e as mais elevadas que são descritas. Que no Vishnu Shakyamuni Thakura descreve. Às vezes você tem que falar de forma geral, porque se você for muito profundamente, as pessoas não entendem. Então, tem formas, qualidades gerais. E tem qualidades mais elevadas do sadhu. Tem três levels de sadhu. O geral, o especial e o mais elevado. As qualidades. Esses cinco características que foram descritas antes são gerais.
Então depois vem os que vêm, ou são as especiais e as mais elevadas. Ele tem a realização da sua forma, da sua sarupa, da sua forma interna. Ele está sempre servindo diretamente a sua a deidade adorável, na sua forma Sida, é o Sida Sado. Quem está estabelecido na sua forma, no seu serviço, no seu humor. É como quanto mais profundo você mergulha no oceano, mais preciosas, pedras preciosas você encontrará. Esse é um exemplo de que descreve o nível do sado. Isso é chamado com a associação desse tipo de sado, isso é satsanga. Kapila Deva, ele trouxe esse verso para sua mãe. Ele está dizendo: escute, o que mais elevado pode ser obtido na vida é sadhusanga. Mas como ter sadhusanga? Bhakti precede a ti. Este verso. Chegue próximo ao sado e escute a Harikata. Isso não é um kata originário. O Katha, ele mesmo é Bhagavan. O Katha é Hari, ele mesmo. Bhagavan é Katha. Hari está em Hari Katha. Ele falou o verso Naham vai conter Yognan Hridayena Cha Tadrishi Krida. Shabdat Tatparam Pavetra.
Na Gita é recitada, onde quando a Gita é recitada, o Bhagavan tá lá. E onde está tendo a Harikata? Bhagavan, ele mesmo está lá. Com a sua associada Radharani. Com a sua consorte Radharani. Porque o Harikata é a coisa mais querida para Bhagavan. Ele gosta de escutar. Ele gosta de escutar seu próprio kata. Isso é natural. Então, quando alguém te glorifica, você externamente diz assim: ah, não, por favor, não me glorifique. Mas internamente você está falando: fale mais, fale mais. Porque você fica feliz de escutar suas próprias glórias. Por as pessoas cantarem meu nome, falaram meu Harikata, tem Hanuman Ji, o Kata de Rama está acontecendo. Mahavir Namasahe. Onde está Hanuman não tem fantasmas. Tipo de pessoas que não podem vir lá. Ela tá traduzindo meio cortado assim, tá meio complexo assim, mas vamos indo. Então, Harikata é tão poderoso que escutando o seu próprio kata, Krishna e Baladeva Supatra, elas se derretem por escutar Harikata. E no Bhagavatam é dito também que Bhagavatam é diretamente Krishna, ele mesmo. Harikata. Krishna entra no coração através do Harikata. Então ele limpa a nossa contaminação, todos os nossos anartas ruins do coração. São como canos. Para uma pessoa inteligente que está falando, tudo tem que ser limpo. Elas nunca essas esses acho que ela está falando canos, eles não são diretos, eles são em zigue-zague. Não entendi muito bem. Ela falou pipes, pipes é cano.
Então, quando o cano ele tem zigue-zague, você tem que colocar um cordão para limpá-lo. Então você fica pensando como limpá-lo. Então você pega, amarra uma corda. E bota o rato, amarra o rato dentro de uma corda, amarra a corda no rato e bota o rato dentro do cano. E o rato vai lá e leva a corda e limpa o cano. Mas a nossa ensinamento espiritual na nossa a ciência espiritual é tão poderosa que a misericórdia vem por escutar Harikata. E esse Harikata é tão poderoso que Krishna ele mesmo entra no ouvido na forma do Harikata e nosso Harikata, nosso coração que é tão cheio de anartas e coisas ruins, não desejáveis, tantas contaminações. Então Bhagavan começa a limpar. Katha é Krishna ele mesmo, Bhagavan ele mesmo. Sempre quando tenho uma sujeira, se a nossa mente está suja, como ela pode ser limpa, lavada? Se tem a raiva, a desejo, luxúria, se tem essas coisas na nossa mente, por escutar Harikatha, Bhagavad Katha. Por cantar Harinama, Harikata, escutar Harikata, o coração e a mente serão limpas, esse espelho será limpo. Tanta sujeira no nosso coração, diversas vidas, ambição, inveja, luxúria, duplicidade, hipocrisia, ofensas à parada, a pecados, tantas coisas que estão no nosso coração. Você não pode ver. Alguns estão na forma de semente. Tão cheio de sujeira. Então Mahaprabhu ele mesmo está dizendo: Chetodarpana. Por escutar Harikatha, então nosso coração será limpo. Sarvat mais na param vidya hare Krishna.
Harikata Shravana, escutar Harikata e Harinama, cantar Harinama. Simplesmente por escutar Harikata e cantar os santos nomes. A misericórdia de Guru e Bhagavan virá e limpará o nosso coração, purificará o nosso coração. Então, Tulasidas, ele está explicando que Bhagavan Gram deu instrução para sobre os nove os tipos de bhakti. Então, algum Harikata sempre engaje você mesmo. Para você avançar de classe em classe, para depois, como você vai primeiro para primeira classe, depois ensino médio, depois universidade. Então, Sadhu Sangha faz com que a gente avance em Bhakti. Nós não podemos pular. Nós não devemos pular. Se você ir da quinta série para a universidade, você não será capaz de entender nada. Mas devagarinho, você, em Sadhu Sangha, escutando Harikata, devagar e devagar você vai avançar em Bhakti. Então, o Sila Gurudeva, ele prestou suas reverências agora. Então, tá, muito obrigado pela oportunidade de estar servindo aí. Desculpa qualquer falha, meus defeitos, tá bom? Jéssica, beleza. Vou deixar aqui um pouco mais, ver se vai ter algum, um pouco mais de direito, tá? Jai, beleza. Aqui, Jai. Thank you.
Já esse lado dele.